Olá, meus amigos. Olha, PEC da reforma. Quando esse bicho nasceu, os direitistas aí, os bolsominis, ficam: não, isso tá bom, vai passar, vocês não entendem de nada. E aí a gente fez uma sequência aqui mostrando ponto a ponto da PEC, mostrando tudo que era inconstitucional e tudo que era absurdo. E os caras continuaram. Eu fiz até um vídeo aqui com resumão, explicando que não pode jogar a culpa do Brasil que a gente tem hoje só na conta do PT, porque lá desde 1889 que a gente tem militar tomando poder e misturado aí no poder também, e que a culpa também não é só do PT, é de um processo democrático. E isso tudo a gente colocou aqui. Agora, por que eu estou fazendo esse vídeo? Porque tem gente agendando manifestação aí para manifestar contra a reforma da Previdência. Eu vou te dizer, eu comecei a ler o texto e comecei a preparar os vídeos aqui. O texto está muito melhor do que antes. Olha, não estão desconstitucionalizando a Previdência dos Servidores Públicos, nem o Regime Geral de Previdência. Tiraram a capitalização, mantiveram BPC Loas, mantiveram a aposentadoria rural. Então são situações, melhoraram a situação dos professores e principalmente servidores que trabalham em condições especiais. Então, reflita um pouco, estuda, aprecia o texto, vê se realmente não está salutar. Vamos apenas atacar focos ainda que estão ali de inconstitucionalidade, de absurdo. Vamos focar sim em um sistema previdenciário para os militares que não tem ainda, para que eles possam recolher contribuições previdenciárias ou vem para cá. Assim como os servidores vieram agora, praticamente estão ali em pé de igualdade com o regime geral. Essa é a minha opinião, a minha colocação. Espero de alguma maneira poder contribuir com seu raciocínio crítico, com a sua decisão como cidadão, tá bom? Um grande abraço e até nossos próximos vídeos. Tchau!